Fala pessoal, estamos aqui em Itu, acompanhando a partida aí do trem da Rumo, o trem aí de celulose, né? Vazio, tá sentido aí interior de São Paulo. Recentemente postei um vídeo sobre as Dash, inclusive nesse trem temos aí uma dupla de Dash 9. Que acaba de passar aí pelas nossas lentes aí. As Dash continuam, as que restaram continuam firme e forte. E os vagões aqui que outrora da Eldorado, agora estão mistos aqui com os FLS também, né? Que era dos antigos trens Vaca Verde. E os vagões também da... com o padrão aí novo aí da Suzano. O famoso trem VCP, trem que tem muita história aí no trecho, né? Vagões FTT. Tem um misto aí, né, dos que rodariam com a MRS, dos que rodariam com a LL, então alguns tinha o logo, né, da MRS, alguns da ALL, então era bem diversificado, eram dois trens aí praticamente formados, um da MRS e um da ALL na época. Então era interessante ver as C36 puxando, tracionando esses trens, como peguei uma vez lá em Evangelista de Souza. E é isso, pessoal, inscrevam-se no canal, deixem o like no vídeo. Se você que é novo por aqui, não se esqueça, ative o sininho aí de notificações para não perder nenhuma das nossas novas publicações. Boa! E aqui direto de Itu, São Paulo, acompanhando a passagem do trem aí, trem de celulose da Rumo. Bom, esse é o L85, L85 é o trem da Rumo aí, com destino ao interior de São Paulo. O carregamento é feito em Aparecida do Taboado, desse trem. Se eu não me engano, acho que é Aparecida do Taboado. Olha o novo FLS aí, ó. Um trem interessante, né? A lona. Tiveram que colocar uma lona nova aí no vagão. O pessoal furta mesmo a lona, cara. E os usos são os mais diversos aí. Para mais diversos afins, né? Churrasco no domingão precisa de uma lona, velho. Tem um trem que passa lonado aí. Então o pessoal furta mesmo. E aí tem que repor. A cauda 032-229-6. Passou sem novidade. Depois desse trem aí vem o trem de container. É o C60 que está com a locomotiva Dash 9 aí. Na cabeça. É a semana para falar das Dashs no canal, né, pessoal? Então, dupla de Dash aqui nesse trem. E Dash também chegando aí logo mais aqui pelo trecho. E falar em Dash, temos uma Dash 9 da Bitola Larga aqui em São Paulo também, tá aqui em Itu. Depois, ó, dá uma olhadinha aí no vídeo que eu vou mostrar para vocês a foto aí da locomotiva aqui em Itu. Boa. Veio lá de Curitiba e veio parar aqui em Itu e vai prestar serviço de lastro por aqui, boa. Então é isso, pessoal, inscreva-se no canal, você que é novo por aqui, não esqueça, nunca esqueça, quer ver trem? Vem aqui no Paparazzi Ferroviário que você vai ver trem, as novidades, o que está rolando pelo trecho, é aqui, Paparazzi Ferroviário. Inscreva-se no canal, deixa o like no vídeo e forte abraço, pessoal, até o próximo vídeo.